Thank you.
concerto. Para quem não conhece, esta é a Orquestra de Jovens do Centro de Formação Artística da Madalena. É uma orquestra muito recente, é muito jovem, na idade e na sua duração. Tem apenas meses. Este é o nosso, se não me engano, terceiro concerto. E vamos continuar com a surpresa da noite. Eu prometi no último concerto a quem esteve que iríamos ter uma surpresa no nosso próximo concerto. E cá está. Espero que gostem. E mais uma vez, muito obrigado por terem vindo. Uma boa noite.
Das missas normais, o Agnus Dei, o Santos, o Benedito, mas tudo cantado no latim, foi bastante difícil, mas o que resultou bastante bem, e vamos agora para a cereja no topo do bolo, com o coro Madalena. Thank you.
não tenha sido da nossa idade. Eles trabalharam muito para estar aqui hoje. E quero agradecer uma vez mais aos pais de todos eles, ao coro e aos pais dos senhores e senhoras do coro, por terem deixado de sair de casa todas as semanas para virem ensaiar. Com muita paciência. Sério, muito, muito obrigado. Se não fossem estas pessoas por trás disto tudo, nada disto era possível. Os ensaios foram muitos, já estão a acontecer há pelo menos 2 meses e espero que todos tenham gostado do que fizemos esta noite. E muito obrigado pela vossa presença aqui e espero vê-los em breve. Muito obrigado.
aparecer aqui uma pistola. Peço imensa desculpa, só por mais uma vez. Eu vou cantar, ok? Peço desculpa. Peço imensa desculpa por isso, mas é a última vez. Primeira e última.
muito obrigado à Orquestra do Centro de Formação da Artista aqui da Madalena, Coro Madalena, por esta sinergia que aconteceu aqui esta noite. É a primeira vez, espero que mais aconteçam no futuro. Um grande obrigado a todos vós por investirem algum tempo da sua vida no Azores Fringe. Estamos aqui no Festival Maior de Arte e Artistas nos Açores. Se eu contei certo, tinha 50 pessoas no palco hoje, os dois grupos, o que quer dizer 253 pessoas subiram aos palcos do Azores Fringe Festival este ano, desde o dia 1 de junho até hoje. E acho que para o ano ainda podemos continuar a trabalhar e mais pessoas participarem. Também um grande ganho este ano é que o dobro das pessoas do pico do ano, que participaram ano passado, o dobro este ano participaram. E por isso vos convido a participar cada vez mais. A todas as pessoas que às vezes esquecemos de dizer obrigado, eu digo aqui em frente de vós, neste encerramento oficial da segunda edição do Azores Fringe, obrigado. Obrigado por terem participado uma hora, um dia, um fim de semana ou os 30 dias do Azores Fringe Festival. Ainda vão ter alguns minutos para verem a arte que está nas paredes da Câmara quando saem esta noite. Espero que continuem a apoiar os seus filhos, os seus netos, os seus pais, os seus avós, que têm alguma veia artística, que querem fazer algo que é a sua paixão. Porque apoiar a paixão é o que devíamos fazer todos os dias da nossa vida. É pena que o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Madalena não está aqui connosco hoje, tinha um outro compromisso, mas eu vos digo que existe apoios da Câmara, existe apoios de muitas entidades, e esta página de apoios no programa oficial que está aqui é gigante. Mas quero que todos saibam que é menos que uma noite que as festas do município, qualquer município nos Açores, que acontece este verão. Mas qualquer apoio é sempre bem-vindo para apoiar as nossas artes e os nossos artistas. E é por isso que agradecemos todos. O Sr. Ernesto Ferreira está aqui connosco, Presidente da Cooperativa Vitivinícola da Ilha do Pico, que é o maior parceiro que a Miratec Artes, a Associação Miratec Artes, tem aqui na nossa ilha, parceiro independente, parceiro que faz parte de muitos projetos, e espero que vocês, um dia destes, consigam passar em frente da adega. Estamos quase lá, mas ainda não estamos lá com a final apresentação de uma grande pintura, de um grande mural de um picaroto, o Jervy, que está a trabalhar, acho que está lá neste momento, e muito mais trabalho que está a acontecer aqui na nossa freguesia, na nossa vila, freguesias, na nossa ilha do Pico. É o Azores Fringe Festival, o maior festival de arte e artistas. Obrigado a todos e a todas por terem participado, todas as pessoas que estão aqui com os seus alunos e que investem tantas horas da sua vida para ensinar. Nós que estamos aqui, que investimos horas da nossa vida para ensinar e para aprender. E assim se vai criando, e assim é a comunidade, e assim é Fringe. Boa noite e até para o ano.